Então é isso. Muito obrigado. Espero ter ajudado. Vamos então aprender alguns programas que realizam o design elétrico e vamos pode transportar para placas PCB, Multisim, Proteus. No nosso caso, a gente vai usar o EASIDA, que é um programa online. Ele cria alguns arquivos de extensão JRBX para importar para o Circuit Pro. Você vai desenhar um circuito elétrico e importá-lo para o Circuit Pro. Aqui a gente pode ver um esquema de uma fonte retificadora de 5 volts. A gente pode ver ali os componentes, capacitores, resistências, a tensão de 5 volts, de entrada e de saída. A gente pode ver alguns diodos, que seriam os LEDs, entre algumas outras coisas. E a gente vai transformar ele para uma placa PCB através do nosso programa, né? Uma vez desenhado o circuito, a gente pode então produzir o esquema da placa dessa forma aí. Está vendo aí, seria a produção do esquema da placa PCB, convertendo o esquema elétrico que a gente fez no EASIDA para uma placa PCB. A gente também aqui pode transportar para dentro da placa, selecionando todos os componentes que estejam fora aqui. Então, colocar para dentro da placa e determinar então a disposição dos componentes, caminhos e furos dentro da placa da maneira mais eficiente possível. Após isso, então a gente pode então gerar um caminho automático de roteamento, que vai ser o caminho onde vão ser transportados e ligados cada componente do circuito. Então a gente vai gerar o arquivo JRBX no EASIDA dessa forma. E por fim vamos importar para o Circuit Pro, selecionando todas as layers possíveis. E aí, por fim, é possível visualizar todos os componentes e as impressões dos circuitos. No nosso caso,